boneca Vitilinda, na realidade, ela é uma espécie de âncora. Ela é uma muleta. Ela traz alento, autoestima, representatividade. Da dor, não da dor física, da dor emocional, a dor do preconceito imaginativo, certo? Da discriminação das pessoas. Na realidade, somos todos diferentes e nós somos iguais justamente pelas nossas diferenças.